to finish it fast. You see the football game thing and you talk about, you know, this is better or boom, you know, so you can porque isto ainda está no 8 de setembro, no final já, mas ainda falta um pouco de estado algum tempo. Pois eu não quero ir queimar. Mas não sei se isto acaba de queimar. Já estás aqui? Já estás em cima? Vais tu me levar a jantar ao pessoal? Não, não, não consegui falar. Então vê lá isso que eu agora tenho de ler. Thank you.
Thank you.
Thank you.